isso aí foi feito assim, bem subjetivo, assim, bem... Mas essa peça, tu tem um carinho todo especial por ela, né? Eu fui pra Bahia, né, e ela ficou aí, né, rolando. Então, depois, aí, quando trouxe de volta, aliás, essa não foi, final, não foi feita, não foi trazida de volta. Foi por trás mesmo, né? Mas é bem surrealista. Mas tu é uma peça que tu tem um carinho especial por ela, né? Tem pelo tempo até, né? Ela... Mais de 20 anos, né? Muito mais, Silvio? Sim. Quase 50 anos ela tem. Tem o tema, tem o tema depois da piscina, nas máscaras. Mas a técnica que tu utilizava aqui nessa época, que tu não... Aqui tem luz, tem sombra, tem... Teu trabalho aqui não... Ele não é tão cubista, tão... Aqui tu foi mais espontâneo a fazer essa obra? Não, naquele tempo eu não... Isso é um trabalho de óleo, né? Que eu raramente fazia, né? Eu trabalhava mais com acrílico, né? Para fazer as máscaras. Entendeu? Quando tu fez isso aqui, tu era solteiro? Sim, foi antes de eu ir para Salvador. Esse aqui, ó, foi uma tarde de comida, claro, na própria PMS. O Miguel me ajudou, né? É, foi gozado porque o nosso enchemos do carro e depois não tinha lugar para mim entrar. Então, tipo assim, eu pessoas de fora, assim, enrolado com as máscaras, né? E passou um cara na rua, na rua do Pindesco, né? Ficou olhando, assim, pô, mas coisas estranhas, né? Cabeça de bicho. E essa peça aqui, que é essa aqui? Isso aqui é um fundo de couro, trabalhado, né? Deve ser feito nebuloso, né? E agora assim, um jogo de búzia, bem carregado. Aqui é uma massa que eu vejo, faço a massa. Bom, o que é essa peça aí? É uma escultura de parede, vamos supor assim, uma... Porque na pintura, só pintura não é, porque ali da pintura tem outros elementos aqui, né? E aqui o que é essa obra aqui? Isso aí, para mim, para a coleção que eu tenho trabalho aí, e é uma das máscaras mais significativas, né? Porque o traçado dela, né? Tá muito regular, tá muito bem bolado, né? Essa obra tá onde? Essa obra tá no São Luís Marião, com um amigo nosso que tá morando lá. É do Norte? Tá com o Norte? Isso aqui que é um fundo da favela. Isso aí tem uma história, isso aí, ela foi encontrada na rua, né? E nós íamos numa frota de 3 ou 4 barcos, em alguns barcos, para ir para São Lourenço. E aí, de noite, escurecendo já, né? Quando o bombeiro assim, não observamos que estava escurecendo muito rápido, né? E tinha que catar lenha para traçar uma estrainha que o Sissuca não deu, né? Então, fomos pegando o graveto na volta ali para fazer o assado, né? Eu fui, eu estava afastando um pouco o original, assim, estava desenterrando essa madeira, assim, fundo da gamela. Também depende do fundo da gamela. E eu olhei lá assim, dei um fundo, e o senhor já ia pegar para queimar. Para mim não interessa, o que interessa é o fogo, né? Já está em assada. Já está em assada, é. E tu, na hora, tu... Sussuca viu um pedaço de lenha para fazer fogo, e tu viu uma obra de arte. Sim. Tu viu essa obra de arte? Vi, na hora, assim, eu vi. Tu viu ela, assim? Sim. E ela saiu parecida com o que tu tinha imaginado saiu, na hora? Saiu, claro. Com certeza. Que doença tu tem, Silvio? Eu tenho baixa. Faz 10 anos, né? Redes cada vez mais lá, sumir nas águas cada vez mais lá. O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes.
Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br.